que eu vou alisar aqui, gravando onde que eu tô, gente, onde que eu tô? No zoológico, Os macacos lá no fundo. Não dá pra vocês verem, né? Tá lá no fundo. E, gente, acharam uma tartaruga aqui. Acharam uma tartaruga. Cadê? Gente, eu tô vendo nada aqui. Ali. Se vocês estão vendo. Aqui, achei, gente. Achei ali, ó. Ali, gente. Ali. Olha o peixe! Olha o peixe! Olha lá a tartaruga. A tartaruga, outra tartaruga, olha o peixe ali. Olha aqui a tartaruga. Nossa. Caraca, gente. Tem muita tartaruga aqui. Olha isso, parece um Olha lá. Olha lá. Olha lá, gente. Tem um monte aqui, gente, de tartaruga. Vocês não estão entendendo. Olha ali, gente. Um pato. Olha ali. É um pato. Gente, tá muito legal. A gente tá gravando. Nossa, olha ali, gente. Ali tem um pato. Olha isso, gente. Que coisa maravilhosa. Coisa maravilhosa, gente. Olha isso, que legal, gente. É muito legal. Aqui o zoológico um zoológico. Vou saber, Grita louco! Grita, porra! Eita! Olha lá! Olha lá, gente! Olha lá! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! É muito bonito! Olha o avestruz, gente! Avestruz! O avestruz! Meu Deus! É hiena! Olha a garça! Hiena, é avestruz! A garça! Olha isso, ó! Avestruz! Gente, vamos! Gente, é muito legal! Vamos! Alguém consegue carregar Olha ali, gente! O avestruz! O avestruz! É muito bonito, gente! As coisas que tem aqui. Ó, o Rodrigo também, ó, ele tá gravando também. Eu parei já. Já? Já vai um tempinho. Mais um frango assado. Aqui. Ó, tem mais um flamingo. Gente, eu não sei muito o nome de animais, então vocês colocam aí embaixo qual é os nomes. Olha ali a pombinha. Vamos pra gente. Não sei se é pombinha. Ó,